Alô, alô, meu povo do Geração Carnaval, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui a gente continua com aquelas resenhas delícias que vocês adoram. E dessa vez vamos trazer um desfile que vocês pedem muito aqui nos comentários, de uma escola que está fora do grupo especial há alguns anos. O Império da Tijuca 2014. Inclusive é a estreia dela aqui no canal. Vamos pra resenha? Vamos ver mais essa injustiça? Porque a escola foi injustiçada, não é, meu povo? Então vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1, vem! Império da Tijuca 2014, Batuque! Júnior Pernambucano, o carnavalesco da Império da Tijuca, campeão da Série A do ano passado, trouxe a escola de volta pro grupo especial, tá com a mãozinha tremendo aqui, tá nervoso, Júnior? Bastante, né? Mas é isso aí, vamos fazer o chão tremer, não minha mão. Vem, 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 vai tremer, o chão vai tremer, pega na madeira, segura que eu quero ver, coisa de pele, batuque ancestral. Lá vem a sinfonia imperial, bateu, marcou de coração, tocou. Senti a vibração da briga, isso, a madrugada que te espalha, a lua, vai, lua, careia, na veia, celebração, é dom de comunica. Vambora! E vamos lá, o presidente Antônio Marcos Teles, o T. Carnavalesco Júnior Pernambucano, mestre de bateria o Capoeira, mestre sala e porta-bandeira Peixinho e Jassanã, compositores Márcio André, Vaguinho, Marcão, Alexandre Alegria, Rono Maia e Karine Santos. Intérprete canta o Pichulé, 3.400 componentes, 31 alas e 7 alegorias. Ficou em 12º lugar, como assim, Brasil? Cores verde e branco. E agora vamos todos para o Morro da Formiga, porque o chão vai tremer. E se tem batuque, vamos todos entrar na sinfonia de quem? Lu Pietro. A escola entra com força total. Gente, não esquece de deixar o like, tá? É de graça e não custa nada. O Império da Tijuca é uma escola querida, né? Esse refrão de cabeça é potente, né? Me lembro que a gente estava lá no setor 3, a gente estava esperando ansiosamente o desfile da escola. A escola vem vindo com muita pujança, com muita alegria, muita energia. Mas o terceiro carro, o Batuque Místico, ele tá tendo problemas para entrar na avenida, para fazer a curva ali, obrigando a escola a dar uma paradinha logo no seu início. Percebam, mas nada que abale a raça e a garra com que a escola estava entrando para fincar o seu nome no grupo especial. O Grêmio Recreativo Escola de Samba Educativa Império da Tijuca foi fundada no dia 8 de dezembro de 1940, no Morro da Formiga, situado no bairro da Tijuca, Rio de Janeiro. A agremiação é resultado da fusão entre as antigas escolas Recreio da Mocidade e Estrela da Tijuca. Foi instituído como símbolo a coroa imperial, símbolo da nobreza, e na bandeira, ramos de fumo e café, uma espécie de homenagem a duas das principais riquezas da região onde ela foi criada. Vale dizer também que a escola foi a primeira a usar a palavra império em seu nome.
e as cores batizadas foram o verde e o branco. A sua primeira apresentação oficial aconteceu 6 anos após a sua fundação, em 1946, com o enredo Aos Heróis do Monte Castelo. Já a estreia no grupo principal se deu em 1965, com o enredo Apoteose do Rio de Janeiro, classificando-se em 8º lugar. De lá para cá, idas e vindas entre grupos de acesso A e B e o próprio grupo especial marcaram a trajetória da escola. Enredos como O Mundo de Barro de Mestre Vitalino, de 77, Tijuca, Cantos, Recantos e Encantos, de 86, e No Sassarico do Colombo, de 95, são alguns dos temas de destaque da agremiação, que infelizmente nunca conseguiu se firmar no grupo especial por muito tempo. Um dos períodos mais conturbados da escola, inclusive, aconteceu entre 1996 e 2005, onde muitos problemas financeiros tomaram conta do Império da Tijuca. Foi quando o presidente Antônio Marcos Teles, mais conhecido carinhosamente como T, assumiu e organizou a agremiação, colocando o Imperinho, esse apelido carinhoso dado à escola, com desfiles mais competitivos e visando a volta à elite do samba carioca. Tanto esforço deu resultado, e em 2013, com o enredo Negra Pérola Mulher, sai consagrada com a vitória no acesso A, retornando ao grupo especial depois de 18 anos com esse desfile, o Batuque. O carnavalesco da escola nessa oportunidade foi o Júnior Pernambucano, que estreou no Carnaval Carioca justamente no Império da Tijuca 1 ano antes, sagrando-se campeão do grupo de acesso logo de cara. Vale dizer que durante 7 anos ele fez o carnaval da escola de samba Bom das Bocas, na cidade fluminense de Três Rios, onde também em 2013 ele conquistou o tricampeonato. É mole, mexe com o Júnior Pernambucano. Enfim, ele ficou na escola até 2017, realizando bons desfiles. Nesse ano de 2019, ele defendeu o azul e verde da Rocinha e para o ano que vem ele foi contratado para desenvolver o desfile do Império Serrano. Uma carreira de certo modo ainda curta, mas muito promissora do seu Júnior Pernambucano. Não é não? A escola defende novamente um enredo com bases africanas, mas dessa vez o mote do enredo é mostrar a força do toque, do som do batuque, que chegou ao Brasil com os negros africanos e se disseminou em festas populares por todo o país. O tema também fala de religiosidade, como por exemplo, o toque do candomblé e da umbanda, e de tantas outras atividades culturais que tinham o batuque como um forte elemento de ligação. São eles: a congada, Bumba Meu Boi, maracatu, a dança do fogo, folia de reis, e por aí vai. Ou seja, a cara da escola. E enredo africano é sempre bom, né, gente? Eu, pelo menos, adoro. Comissão de frente. O dom de comunicação. Eles vêm representando o ato de se comunicar, através da emissão de sons. Como figura principal aparece ali o orixá Exu, que é o grande comunicador e o elo de ligação entre os homens e os deuses. Coreografia forte, né, meu povo? Bem marcada, saltos, exige bastante força física, movimentos ágeis. Mas eu confesso que eu não gosto muito dessa roupa dos guerreiros africanos. Acho que esse costeiro atrapalha por ser uma coreografia muito ágil. Não sou muito fã da roupa também, esses marabunhos. Mas coreograficamente ela responde ao que ela quer passar. Temos ali também 3 tripés, uma espécie de vegetais ali, onde saem os 4 elementos: água, fogo, terra e ar.
São 3 tripés, mas são 4 elementos, eles estão ali inseridos. 2 deveriam estar ali dentro. Me confesso que quando eu estava lá ao vivo, não me lembro de ter saído 2, mas eles apareceram ali. Quero ressaltar também que nesses 3 tripés, dentro deles, existe um problema de acabamento. Quando você vê ali eles abertos, existe um ali que está rasgadinho. Poderia-se ter um maior capricho ali. Mas enfim, no conjunto é uma boa comissão de frente, apesar de achar a indumentária equivocada. Mas um bom trabalho do coreógrafo Júnior Scapin, segundo ano dele no Império da Tijuca, nessa oportunidade. Primeiro casal de mestre-sala e porta-bandeira, Peixinho e Jassanã. Eles representam os guerreiros tocadores de tambor. Inclusive eles vêm ladeados de tocadores de tambor. A roupa dela é simplesmente um deslumbre. Uma opulência e nas cores da escola, hein? Verde, branco e um toquinho de dourado. Lindíssimos os fazões em verde cítrico. Ele também está muito bem na indumentária. Na apresentação, acho que eles foram um pouquinho pesados. Acho que eles poderiam ter ido melhor. Mas a roupa, meu bem, digna de um primeiro casal de mestre-sala e porta-bandeira. Palmas para a roupa da Jassanã. Belíssima, nossa. Sabe para onde que eu iria com essa roupa, fi? Nossa senhora, eu ia pro Maracanã Chiflaflu. Lindamente. Sabe pra onde que eu iria com essa roupa também? Comprar um picolé de pistache na sorveteria. Verde, pistache, captou? Ai, que bobagem. Essa ala da grande celebração, que é a primeira ala da escola, ela vem com esse elemento nas costas muito alto. Vocês não acham, não? Sem contar que parece uma prancha de surf laranja, né? Eles simbolizam uma grande fogueira, eles se juntam ali para formar uma grande fogueira. Poderia ser menor, eu tiraria. Essa ala faria de outra maneira, mas é aquilo. Questão de gosto. Cada um acha o que quer. Abre alas. Tudo é ritmo é o nome do carro. Ele simboliza a celebração das tribos africanas, os ensinamentos e o toque dos tambores. Uma iluminação fluorescente poderosa, né, meu povo? Um verde bem cítrico, apostando mesmo na cor base da escola. Uma alegoria enorme, acoplada, 62 metros de alegoria. Muito interessante também essas esculturas que ladeiam o carro bem estilizadas, todas em verde limão. Temos também os instrumentos de percussão ali, como atabaques, surdos, colocados na saia do carro. Várias esculturas de negros com expressões fortes, também em cima de grandes tambores. É uma alegoria bem impactante. Particularmente, olhando de cima, acho que ela fica um pouco confusa. Mas como impacto, ela funciona. E funciona muito bem, graças a essa iluminação poderosa que a escola trouxe nesse abre-alas. O som divino do folclore popular. As palmas do cortejo vai passar. Meu verbo. Capoeira. De uma volta para inclusão. Recria uma nação. E aí as alas começam a aparecer nesse setor raízes africanas,
onde eles representam vários rituais de dança, ala de jambe, muito bonita inclusive, meio pesada, mas muito bonita, com plumas azuis, puita, socopé, mapico, quebetula, nomes bem da tradição afro, né? A ala socopé é muito bonitinha. É a que mais veio com as cores da escola em verde e branco, não tem costeiro, muito bem feita. A ala mapico eu não sou fã não. Esse costeiro gigantesco, pesado, você vê que atrapalha o movimento dos componentes. Não sou muito fã. As minhas preferidas são as alas de jambe e socopé, nesse setor das raízes africanas e rituais de dança. E o desfile segue, animado e contagiante. Segundo carro, o carro das quizombadas. Mas o que são quizombadas? Quizombadas são as grandes festas realizadas em Angola que têm como principal função o fortalecimento dos laços de amizade entre as pessoas. Bonito isso, né? Um carro propício para a velha guarda desfilar. Inclusive ela vem nesse carro, representando o povo angolano. Temos também esculturas de mãos negras tocando os atabaques, a escultura de uma grande cabeça de Zumbi dos Palmares, o grande rei do Quilombo dos Palmares. Vários bambus foram colocados para decorar esses tambores. Enfim, uma iluminação poderosa num carro pequeno, mas que chama a atenção. Gosto. Chegamos aí ao setor da batucada mística com essa ala do candomblé em branco, que é Oxalá, o grande Deus. A ala Babassuê, tradição religiosa oriunda do estado do Pará, vem falando aí do tambor de Santa Bárbara, né, que no sincretismo reverencia os orixás Xangô e Yansan, a ala vermelha. A ala Catimbó Jurema, que é a mistura das crenças indígenas, uma ala muito colorida. A ala Encantaria, que é essa ala amarela, falando do tambor de Mina, até chegar na ala da Umbanda, com as suas vestimentas simples, mas muito bem feitas, muito bonitas, muito bem representadas. O terceiro carro é muito bom, é o carro do Batuque Místico, que pega todas as alas que vem na frente dele, representadas numa só alegoria. Ele simboliza as várias representações do batuque negro, o candomblé, a umbanda, o catimbó jurema, o tambor de Mina e por aí vai. Duas esculturas de duas pretas velhas muito representativas ali na frente do carro. Esse grande preto velho que vem ali atrás, muito bem confeccionado. Palmas para esse carro. E com gritinhos. Palmas porque a personificação do enredo por si só. As pessoas estão muito efusivas, alegres, comprando a ideia da escola, comprando a ideia do enredo.
São pessoas muito alegres, muito divertidas. Você escuta o canto da escola. Me lembro lá também que a gente cantou bastante esse samba. Também não é muito difícil de não cantar, né? Ele seduz a gente. Eu vou falar dele já já. O setor Batuque Brasil, com esse elemento cênico representando os canaviais, muito bem iluminado. Temos depois a ala da capoeira, importantíssima dentro do enredo, coreografada, simples, mas muito bem representada. A capoeira, que é essa dança africana, meio misturada com luta. Os escravos foram obrigados a criar pela necessidade de se protegerem contra as agressões sofridas pelos colonizadores, né? Importantíssima dentro do enredo. Nossas passistas são belíssimas. Que fantasia linda, indígena, muito bonita nas cores da escola, e elas vêm sambando no pé, deixando cair. E vem chegando a Sinfonia Imperial, como é conhecida a bateria do Império da Tijuca. Nesse ano ela vem comandada pelo mestre Capoeira, que imprimiu ali um andamento um pouco mais acelerado para a bateria da escola. Pro meu ponto de vista, ela poderia ser um pouco mais cadenciada, mas ela segura o desfile da escola, não compromete. Fora que a bateria tem uma fantasia muito bonita. Ela vem vestida de congada, difícil errar com congada, né? E nas cores da escola. Muito bom. O samba enredo não tem muito o que falar. Um dos melhores desse ano de 2014. Aliás, as eliminatórias de samba da escola desse ano foi muito boa. Pelo menos uns 3 sambas poderiam representar a escola perfeitamente no desfile oficial. Mas foi escolhido este hino de Márcio André, Vaguinho, Marcão, Alexandre Alegria, Rono Maia e Karine Santos, que caiu como uma luva para o enredo que a escola escolheu, e também com as características da escola. 2 refrões muito fortes, a letra é muito pertinente, muito bem feita, variações melódicas diferenciadas e muito bem interpretado pelo Pichulé, que aliás é a cara do Império da Tijuca. Para mim ele deveria voltar para lá. O samba contagiou não só a escola, mas como as pessoas que estavam assistindo. Pela televisão não dá para perceber não, mas as pessoas cantaram bastante esse samba do Império da Tijuca. Um destaque dessa bateria são as bossas e uma paradinha que ela faz com os atabaques no refrão de cabeça. Excelente, dá uma olhada. Agora é uma ukulele. Terceiras e caixa. Sinfonia Imperial. E as baianas vêm de Caixeiras do Divino. Uma particularidade interessante da festa do Divino, né? Ô, delícia a festa do Divino. Enfim, elas vêm ali simulando o toque de uma caixa na frente da fantasia. Tem a pomba do Espírito Santo na cabeça, na barra da saia também. Uma saia toda trabalhada em dourado e a maioria da fantasia é vermelha. Uma fantasia bonita até certo ponto, mas acho pesado. Acho pesado, vocês percebem que as baianas elas têm dificuldade de evoluir. Algumas saias batendo no chão, alguns costeiros arreados. É uma fantasia bonita, mas que pede alguns ajustes. Pelo menos é isso que eu acho. Se as baianas vieram de Caixeiras do Divino, atrás delas tem o carro da Tribuna do Divino, que encena a festa do Divino Espírito Santo. É o catolicismo entrando no enredo da escola. Para mim,
o carro mais bonito da escola. Lindo, com todas as pombas do Divino Espírito Santo grandes ali ladeando o carro, um carro todo em vermelho e dourado, seguindo a paleta das baianas, as coroas da festa no centro do carro, uma maior e duas atrás, muito bem decorado, muito bem ornado. Esse carro foi um dos primeiros a ficar pronto no barracão da escola. Palmas! Palmas, que carro belíssimo, bem iluminado. Tem as crianças ali embaixo também. Traz uma coisa de pureza, né? Muito bonito. É um elixir para os olhos esse carro. Agora a gente entra no setor do batuque do folclore brasileiro. Temos ali a ala da Folia de Reis, muito divertida em laranja e preto. Passando o elemento cênico Santos Reis, numa representação dos 3 reis magos. Uma delicatesse de beleza e bom gosto, vocês não acham? Ecoou o som divino do folclore popular. Batam palmas, o cortejo vai passar. E um cortejo animadíssimo. E as representações do batuque do folclore brasileiro continuam nas alas. Marujada, Bumba Meu Boi, Frevo. E segura a paradinha, ó. O cortejo do maracatu. Ai, adoro cortejos de maracatu. Passando pelo carro folguedo do maracatu, na predominância das cores rosa, roxo, lilás, fúcsia. Tem a escultura da rainha do maracatu ali em cima, vários tambores, que é uma marca do desfile da escola todo. Segue-se o cortejo. Esse setor profana batucada, os novos ritmos. O setor que eu menos gosto da escola, hein? Tenho que falar, não são tudo flores nesse desfile do Império da Tijuca. Difícil você fazer ala de Liaê, Olodum, Timbalada. Eu sei que é pertinente ao enredo, mas é complicado. Essa ala da Timbalada, então, esse costeiro, não pode acontecer. O bom é que é bem acabado, né? Pelo menos não tem nada requenguelado caindo pelo chão. Temos que falar que nas alegorias também nem tudo são flores. Esse carro do Megaton, que fala do gênero musical Mangue Beat, que nasceu em Pernambuco, poderia ser melhor concebido, vocês não acham, não? Não gosto desses caranguejos enormes. Eles poderiam ter um pouco mais de delicadeza, não é mesmo? Eu sei que vai ter gente que vai meter a boca ali, ai, porque isso, porque aquilo, mas aqui é assim. É diferente da Globo, que tudo é lindo, que eles passam a mão na cabeça de todo mundo, né? Viu uma coisa bonita ali, ai, o desfile todo é bonito. Não, esse carro não merecia estar no desfile da escola, que vem fazendo um desfile bom. Que pena essa quebra plástica, hein, nas alegorias da escola. A gente tem que falar. Chegando no último setor, batucada, samba e carnaval, o nível plástico se eleva novamente, com alas como lundu, jongo, machixe e especificamente as alas antigos carnavais e batucada imperial, que são as minhas preferidas desse setor.
A ala Batucada Imperial tem uma formiguinha na cabeça deles, né? Simbolizando o Morro da Formiga, que é onde está situado o Império da Tijuca. E enfim, chegamos ao último carro, o carro Batucada Imperial. Esse carro não precisa explicar muito, né? É a celebração do enredo Batuque, que apresenta a Batucada Imperial do Grêmio Recreativo Escola de Samba Educativa Império da Tijuca, do Morro da Formiga. Por isso, as várias formigas esculpidas no carro, 2 grandes e algumas pequenininhas ladeando o carro. Acho ele muito fofinho. Ainda tem também a coroa, que é o símbolo da escola, usando o mesmo verde fosforescente do carro Abre Alas. Muito bonita a coroa. Acho esse carro muito fofolhete, ele encerra bem o enredo. Encerra de uma forma bonita, lúdica e bem carnavalizada o desfile do Império da Tijuca. O ponto alto do desfile do Império da Tijuca, para mim, foi a energia com que a escola passou e a vontade de fazer um belo desfile. As pessoas estavam alegres, contagiadas por esse samba afro muito bom. A bateria, apesar de um pouco acelerada, segurou o desfile da escola. Na parte plástica, eu acho que existem momentos muito bons e momentos que poderiam ser repensados. Me incomoda um pouco essas cores excessivas. Ele usou toda a paleta de cores, né? E são cores muito fortes, muito marcadas. Não tem uma passagem melódica, vamos dizer assim, de uma cor para outra. É um laranja que vai para o verde, volta para o roxo, volta para o azul. Aliás, ele usou muito pouco verde. Só usou no começo, no final e salpicou muito pouco durante o desfile. Eu acho que ele poderia ter usado mais o verde da escola. No conjunto, é um bom desfile. A escola chegou junto e ela queria ficar no grupo especial. Tanto que quando ela passou, mesmo com aquela ilusão, né, de ser a primeira escola, assim, isso aí vai cair. A escola passou, a gente falou, o Império da Tijuca vai dar trabalho. Será que essa escola vai cair mesmo? Será? Com altos e baixos, mas desfile digno para ficar no grupo especial. É ou não é? A evolução tem alguns percalços, mas muito pouco. A harmonia eu acho muito boa. O enredo eu acho a cara da escola. Apesar de alguns erros plásticos, o enredo foi muito bem passado. É claro, você consegue entender. Enfim, é o Império da Tijuca querendo fazer história com o seu batuque nesse ano de 2014. Pois bem, todo mundo feliz, alegre, esperando um resultado positivo, pelo menos ali ficando ali nas posições intermediárias, mas a gente sabe como que funciona, né, gente? Não sabe? A primeira escola sempre leva a lambada na cabeça. Não importa se ela faz desfile bom, se ela faz desfile ruim, se ela faz desfile maravilhoso. E foi o que aconteceu com o Império da Tijuca. A escola tem alguns percalços? Ela tem, mas ela não merecia ter caído. Assim como várias que abriram os desfiles de domingo também não mereciam. A escola levou várias lapadas, sendo canetada para todos os lados. Apenas um 10. Um 10 em evolução apenas. E só. Um festival de 9.6, 9.7, 9.8 no meio da cara. Alguns eu acho coeso, tá? Alegorias eu acho que tinha que se perder pontos mesmo. Algumas coisas de fantasia também. Mas bateria massacrada, o enredo, a harmonia, o samba enredo. Pelo amor de Deus, gente. Bom, eu não preciso falar mais nada, né? Mais uma vez uma agremiação que abre o carnaval e com competência fica em último lugar e desce processo. A escola teve um total de 291,6 e descambou lá para acesso. Para quem não sabe, esse é o último desfile da escola no grupo especial. Temos alguns desfiles que não são tão bons quanto esse e que ficaram à frente. Vou citar 3. A São Clemente, a Vila Isabel e, para mim, a própria Unidos da Tijuca.
podem tirar pedra à vontade. O Império da Tijuca é melhor do que a Unidos da Tijuca, que foi a campeã. E fim de papo. Vai tremer, o chão vai tremer, é mão na madeira, segura que eu quero ver. Coisa de pele, batuque ancestral, lá vem a chifone imperial. Nossa senhora, que eu desafinei horrores aqui agora. Coisa de pele, batuque ancestral. Esperamos veementemente que o Império da Tijuca possa voltar numa outra oportunidade no grupo especial, mostrar o seu trabalho e fincar raízes na elite do samba. E é isso, meu povo. A gente vai terminando mais uma resenha aqui no Geração Carnaval. Lembrando que na semana passada a gente não teve o quadro Não Colou, mas nessa semana vai ter. Fiquem ligados. Muito obrigado pelos likes, inscrições, compartilhamentos, comentários e todo o carinho que vocês nos dão aqui no canal. Tá certo? Fiquem com os beijinhos do Wilton. E os beijinhos vai para Luciana Viana, a Maria Lúcia Carvalho, Alexandre Marins, Júnior Rezende, Reinaldo Silva, Delfim Rodrigues, Jay Neves, Isaac Santos, Gilvan Golfer, Wesley Bruno, Alexandra Luiza, Rafael Ferraz, Janilson Alves, Valdelice Souza, Ailton Oliveira, Simon Marinho, Paulo Costa, Alexandre da Silva, Marcos RJ, Laércio Silva, Parque Kiuki e Tia Tatu. É isso aí. Beijo, queridos. Fui, até a próxima. Surpresa, isso é realeza, o primeiro império da corte ilusão. Vambora, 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 vambora. Vai tremer, o chão vai tremer, pegou na madeira. Geração Carnaval, resgatando a memória dos antigos carnavais. Esse rapaz aqui, o Ronaldinho, você tem quantos anos, Ronaldinho? 19 anos. 19 anos. E o Hébio, o pai dele, vem cá um instantinho, Hébio. O Hébio, eles são, o Ronaldinho é filho do Hébio, tá? Agora, o Ronaldinho é o primeiro mestre-sala do Império e o Hébio é o segundo. Agora eu quero saber como é que fica essa relação dos dois. Aqui é a maior satisfação passar o bastão pro meu filho, aqui na plena avenida. O teu nome não deveria ser só Bete Carvalho, deveria ser Samba. Eu acho que desde muito cedo a Bete entendeu, né, a importância do samba como arma de defesa cultural, de defesa de um povo. Já desde a minha avó tocava violão e bandolim. E todo mundo cantava, sabe? Minhas tias, meu pai, sempre gostaram de música popular brasileira, da boa. Querida Bete. Isso aí, madrinha. Valeu, Bete. Diz Bete Carvalho. Sem o choro, né, gente? Obrigado, Bete. Valeu, madrinha. Graças a Deus, minha vida mudou. Quem me viu, quem me vê, a tristeza acabou. Contigo aprendi a sorrir, escondeste o pranto de quem sofreu tanto.